Ajá. Sublinha e resume toda a tua pesquisa e depois escreve por palavras tuas. Pesquisa em diversos formatos: internet, livros, revistas e etc. Cita corretamente e faz as devidas referências bibliográficas. Pede aos teus pais ou a um professor que faça uma revisão do teu trabalho. Assina sempre os teus trabalhos. Personalize os teus trabalhos com uma marca d'água. Usa um software anti-plágio para garantir que citaste todos os autores. Toma todos os cuidados, não contribuas para o plágio. Até à próxima, é?